Salve galera, tudo beleza? Quem que tá falando é Gabriel Cabral. Estamos aqui hoje com mais um episódio de South Park Stick of Truth, galerinha. Vamos lá ver, explorar aqui o MAPE, mano. Olha, tem essa bandeira aqui, mano. Ah, tem o mapa da cidade toda aqui, velho. Olha o tamanho dessa cidade, velho. Esse jogo vai ser meio louco de zerar, velho. Olha o tamanho dessa cidade. Já pensou cada casinha dessa, cada pedaço desse já ser uma missão, velho? Tô ferrado, velho. Caramba, velho. Vamos ver aqui. Oxi, o menino fala com a boca bem. Não tô entendendo nada. Pô, um bocado de arma aqui, galera. Olha isso, velho. Um bocado de arma, velho. Vamos comprar alguma, velho. Vamos comprar alguma arma aqui. Pô, velho, essa daqui pode acertar. É massa, velho. Essa daqui pode atacar 4 vezes, velho. Essa daqui dá dano. Penetra em 5 armaduras inimigas. Como assim 4 vezes? Até o estilo. Não entendi, velho. Pô, agora fiquei em dúvida, velho, se eu compro essa ou a outra. Uma dá pra atacar 4 vezes? Carai, velho. Ah, eu vou comprar essa daqui de 3, que se for boa, não sei. Belezinha, bora aqui. Vamos aqui no I, né, que é tipo aqui nossa nova arma. Um bocado de coisa, velho, um bocado de coisa. Missão, habilidades. Olha, desbloqueei alguma coisa aqui, ó, melhoria disponível 1. Ah, eu tenho esse pó onírico. Eu tenho que ver qual é o melhor desses dois poderes pra poder aprimorar. Maravilha, o Boros tá aqui, né? Vamos aqui, vamos sair aqui. Caramba, mano, Boros, é nóis. Bora aqui, bora aqui. Aí, pegamos aqui. Vamos roubar a casa do Cartman, mano. Você passou de nível, agora você tem uma habilidade nova. Ah, eu já vi isso, beleza. Aqui, a mãe do Cartman. A mãe do Cartman, a mãe do amigo. E aí? Vamos falar com ela aqui. Vocês têm que ficar cuidado agora. Tenham cuidado. Isso é espanhol? A pessoa peida, ela fala, pergunta se é espanhol. Meu Deus, velho. Bora assaltar a casa do Cartman, mano. A gente é troll, velho. O Cartman gosta de trollar os outros. A gente também tem que botar ferrando nele, velho. Olha o quarto dele com boneca, velho. Vamos ver aqui o guarda-roupa dele aqui. Bora ver, tem o que aqui pra gente. Oxe, peraí, rapaz, peraí, eu não vi direito. Tem um... Eu quero pegar alguma coisa, não dá, velho. Rapaz, que tosco, velho. Vamos sair aqui então, velho. Aqui nessa gaveta deve ter alguma coisa pra gente, né? Cadê, velho? Aqui, ó. Olha lá, DVD gordo, velho. Que louco, velho. Poção de força, queixo duplo. Cartaz de guaxinim. Vamos catar tudo, velho. Eu quero matar essa boneca, não dá. Vou quebrar o carro, então. Ah, o carro deu pra quebrar, velho. Oxe, que é isso aqui, velho? Deixa eu ver. Ô, louco, tem um bicho ali, velho. Que louco, velho. Vamos ver aqui nessa caixa aqui. Ah, opa, merda, horrívelzão, velho. Vamos ver aqui nessa gaveta. CD foi mais um, meu Deus, mano. Olha, 90 centavos, ingresso para o Super Pum Time. Kit de sobrevivência do Brad Pitt. Oh, meu Deus do céu. Cada negócio tosco, velho. Vamos quebrar isso daqui. Ah lá, velho, tem nada de bom aqui, né? Vamos cair fora, vamos cair fora. Bora lá, sair do quarto dele, não tem nada de legal aqui, velho. Aqui é o quê? Ah, é? Ah, quarto da mãe dele, eu acho. Ah, bora ver aqui nessa gaveta. Cueca? Oxe, como é que uma mulher tem uma cueca no como é que fala, velho? Na gaveta, velho. Dinheiro, 1,50, oh meu Deus. Trovão negro, meu Deus, isso daqui é consolo, velho. Trovão negro, paixão púrpura, lebres... Serelepe. Que onda, velho. Pra lá, a mulher só anda no consolo, velho. Rapaz, olha, drogas aqui, ó. Maconha, pó de cocaína, ó, aí. Olha o tamanho disso daqui, velho. Rapaz, essa mulher é doida, velho. Precisando urgentemente de um marido. Rapaz, que isso, velho. Aqui é o quê? Cachimbo de crack, é cracudo, ó. Craqueira, meu irmão. Craqueira ela, meu Deus. Peruca reta. Pigmento roxo, boneco sexual do Antônio Bandeira. Meu Deus, véio, como é que inventa um boneco sexual do Antônio Bandeira, velho? Horrível, velho. O leiteiro, rapaz, opa aqui. Aqui é de boivo, pai. Cê é maluco, cai fora aí, só pra quem sabe. Você encontrou seu primeiro pigmento, use para mudar a cor de alguns itens. Aperte I no inventário, beleza. Cadê o pigmento aqui, velho? Como é que muda? Modificar nuance. Ah, nuance. Ah, eu posso mudar a cor, né, pivete? Bala, meio massa. Oxe, o outro mudou o que ali? O padrão é o que aqui? Ah, o padrão é esse, né? Pô, meu, vamos colocar esse daqui mesmo. Secundário esse. Pronto, selecione a cor desejada principal secundária. Escolha o mouse e confirme com o botão esquerdo. Selecionar.
Não. Pronto, vou botar primário aqui. Pronto, vou botar voltar. Ficou assim, ficou bala, pivete. Ficou bala. Pronto, é assim, ficou é assim que eu quero. Pronto, vamos cair fora aqui agora. Pronto. Oxe, ainda tem uma porta aqui, ó. Ah, vamos entrar aqui. Ah, é o banheiro. Ah, velho, o banheiro daqui são padrão Esse mercado é FIFA. inédito. Os banheiros Prova desse do jogo são lubrificante padrão Dove FIFA. Mineiro. Pacote de Eu, polvo mas eu marinho, quero oh saber meu do Deus, lubrificante. pentelhos, olha pra isso, velho. Pentelho dentro do armário, velho. Ainda dá pra vender pentelho, 5 centavos. É um negócio de doente, velho. Cada jogo de doente que os caras inventam, velho. Aqui é o quê? Tampão de cabelo, Xerox. Meu Deus, velho. AIDS, oxi, a AIDS tá na gaveta? Entendi nada, velho. Eu vou cair fora, velho. Vamos sair. Aqui não tem nada legal, não, velho. Tem nada legal, não. Corre, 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 corre. Rápido pra ninguém ver a gente, porra. Isso, mete o pé, meu irmão. Mete o pé. Isso, boa, cê é miserê. A gente pegou a chave da garagem, ó. Obrigado por comprar as DLC Sociedade Definitiva Sumaruai. Os itens adquiridos já são baú. Quarto. Oxi. Ô, louco. Oxi. A gente pegou uma chave aqui, né? Ah, é da garagem dele, ó. Carai, que bicho é aquele ali, velho? Um pinguim roxo? Bora bater nele aqui. Tá acontecendo nada, tô dar peido nele. Oxi. Chupocomon! O nome do bicho é Chupocomon. Você encontrou seu primeiro Chupocomon. Colecione todos, aperte O para abrir a telecoleção e veja qual está faltando. Letra O, beleza. Oxe, apareceu uma mulher aqui, senhora Cartman. Vou lhe pegar, vou, senhora Cartman, se ligue, vou. Inventário, início. Gente, cadê a coleção? Ah, aqui, coleções. Chipocomon. Ah, aqui, o que eu peguei foi esse, ó. Penguin. É um pinguim, né? Massa, massa, velho. Massa. Aí tem uma sacola aqui, ó. Pigmento cinza e barba de mago. Massa, velho. Oxe, qual foi desses ratos aqui, man? Dá um pedaço. Vou bater neles, ó. Vou bater nos ratos. Os ratos não morrem, não, velho. Tá comendo um papel ali, miséria. Pô, ele tá me matando, pô. Tirando meu sangue. Miseráveis. Vai ver algum item aqui, ó. Tampinha de garrafa. Brinque, sacana. Vamos cair fora, velho. Vamos cair fora aqui. Será que dá pra abrir essa garagem também? Dá não, tá trancada, velho. Que merda, velho. Olha, tem um cara ali, é um menino ou menina? Oxi. Aí é que, rapaz. Que estranho, velho. Vamos falar aqui pra ver. A Doug, o rei dos magos, disse que sou ruivo demais para ser um dos humanos. Mas os paladinos Borders. Ai, menino, é menino, é menino. É menino, vamos tentar entrar nessa casa. Aí, ó, chave de casa do Borders. Ah, vamos entrar na casa do Borders, pivete. O cara tá no meu lado, eu vou invadir a casa dele, velho. Ele é muito cuzão, velho. Vai comer a cara dele de culpado, ó. Porra, vou me lenhar, velho. Meus pais vão ver aqui que você tá invadindo minha casa, eu vou me fuer, velho. Rapaz. Vamos ver aqui na. Behold, Gavei aqui na gaveta. Crachá de inspetor do Boris, sai daí, velho. Aqui a mãe dele toda comportada, ó. Butters really is a O very Boris é um sweet garoto muito boy. meigo, espero que I você hope you'll trate da treat mesma him forma as que my trataria normal uma criança child. normal. Oxente, rapaz, ele é excluído? De ligar a televisão, não quero que ninguém assista a televisão, não. Olha o pai e a mãe dele ali, ó. Ele feião, velho, cara de lerdo. Rapaz, isso aí, ó. O cocô que faz xixi, isso é um livro, é o quê, velho? Meu Deus, memória flash, um pendrive antigamente. Meds, cara, aqui é o pai dele, né? Ah, this must E be aí, the new coroa? kid. We're playing, Dad. Estava You brincando, catch with me pai. right away if Butters does Senhor something you need to be Scott. grounded for. Aê, massa, velho. Vamos ver aqui. Colher e pinteiro. Pô, em todo lugar tem pinteiro, velho. Esse pessoal tá foda, velho. Rapaz, e deixa o pinteiro assim pela casa. E ainda vende, velho. Clametro estragado. Clamato estragado. Gente, poção de cura. Aê, mano. E ainda tem um dólar, vô. Tem um dólar. E essas compras aqui? Deixa eu ver aqui. Pô, velho, foi mal, velho. Olha, ele fez esse cara de triste. Eu acabei com as compras, ele fez cara de triste. Vamos lá em cima, vamos lá em cima. A casa daqui desse jogo é tudo padrão FIFA, velho. O cara sobe a escada estranhão, velho. Vamos entrar aqui no quarto. No quarto aqui tem o quê? Ah, mano. Welcome to my room. Bem-vindo ao meu quarto. Vamos ver aqui o que é que tem aqui nesse armário. Pô, opa, ele tem um bocado de fantasia, ó. Que louco, velho. Olha lá, velho. Vamos sair aqui, velho. Bora lá aqui, ó. Pintura de estrela, dinheiro, identidade havaiana, fotos de garota racinza, ó, que onda, velho. Cara, tem foto de garota. Ó, uma bola aqui, ó. Pô, me foi mal, velho. Por que a Those are bola? my minions. They help me punish his Chave do Covid, caos, dinheiro, olha. Chave, olha, já. Olha. Chave, ó. Brinque. É um bocado de brinquedo aqui. Ele é cheio de brinquedo. Tô com inveja.
Chipocomão! Outro Chipocomão, outro bicho de pelúcia aí. Bora cair fora, vou cair fora. Tem o que aqui? Tem alguma coisa nessa gaveta, né? Vamos ver aqui, cartão de fidelidade Marralo, literatura de Detran. Quer dirigir, quer ser motorista? Pronto, aqui no quarto dos pais dele tem o que? Chave da garagem do Scott. Stock, sei lá. Chave de fenda, é pra gente fazer uma coisa. Mais uma chave, mano, que maravilha. É, quebrei o abajur, porque eu sou vida louca. Eu quebro abajur mesmo, mano. Aí, ó, Okama Gaspari, sei lá que negócio é esse. Negócio estranho, velho. Vamos cair fora. Aqui não tem mais nada, não. Aliás, não, tem mais uma porta aqui, ó. Aí é o banheiro, né? O banheiro aqui é tudo padrão FIFA. Pigmento rosa e cano enferrujado. Rapaz, aqui dá pra vender até cano enferrujado e pinteiro, velho. Que negócio é esse, velho? Sabão com corda e gosma cremosa do Boris. Lá ele, gosma cremosa dos outros, meu irmão. Se lenhar, rapaz. Está viajando, é. Bora. Sai da casa desse cara aqui, velho. Não tem nada aqui, velho. Bora. Pera aí. A gente pegou duas chaves, não foi? Pô, deve ter alguma coisa, alguma porta aqui dentro, velho. Se eu peguei duas chaves aqui, pelo menos alguma coisa tem que ser aqui, velho. Pera aí. Ah, não, aqui não tem nada, não. Bora. Bora. Arreta o pé, meu irmão, arreta o pé, bora. Pronto, aqui deve ser aqui, mano, olha lá, ó. Chave de segurança do Scott, beleza. Olha lá, mano, item pra caralho, velho. Ó, pra lá, dinheiro, poção de velocidade e franja. Massa, aí esse baú aqui. Luva do druida e bicicleta de ação radical. Aí, ó, luva aí, ó. Peguei uma marada massa, ó. Massa, cana brinque. Nova mensagem do Kenny. Foda-se. Calma, vamos ver aqui. Olha, se você encontrar um mundo com algum objeto brilho, use a arma de longo alcance para segure F com ferramenta para disparar e ativar. Ô, louco, mano. Olha lá aquele bicho que a gente viu lá no primeiro episódio, velho. É um Chipocomon, ó. Atire em objetos e derrubar lugares... Passagem secreta, também é possível atirar inimigos para... Deixa eu ver se dá pra atirar ali. Ah, pivete. Pô, dá pra gente fazer umas varas. Vamos pegar esse Pokémon aqui. Pokémon Cash, Pokémon. Vamos acertar nos carros que tá passando aqui, velho. Vamos acertar nos carros que tá passando aqui. Aí, lá. Pô, velho, não tem efeito não, velho. Caraca, velho. Mas foi bala, velho. Foi bala nossa. Vamos tentar pegar alguém aqui. Calma. Vamos tentar pegar alguém. Vamos zoar, porra. Bora. Toma, ah, não pega não, velho, que merda, velho. Pô, a gente agora tá com arco e flecha, viu, mano. E aqui é, como é nome? Lara Croft, viu, pai. Cabral Croft aqui, viu. Se liga, moleque, olha lá, pegamos vários itens aí. Massa, galera, massa. Vai, toma aí, flechada, headshot, Ana, pivete. Então é isso aí, galerinha. Mais um vídeo aí pra vocês. Se gostou do vídeo, deixe seu like, compartilhe, se inscreva no canal. E é nóis, galerinha, um abraço.